É o mesmo grupo que tem frito. É isso aí. É isso aí, eu não tô passando mal. Tá fazendo pra passar mal, Gatinho? Quê? Você vê a fibra? No meio? Não, é a fibra. Vou ter umas fotos muito loucas para a sombra aqui. Olha isso. É uma coberta barata, cabeça,